mais um vídeo no canal, como vocês já sabem, né? Olá, o Gato 90 Noites da Floresta. Atualização de... Das abelhas. Eu ia falar muriçoca. O gato tinha abelhas, não sei porquê. Então essa atualização do Arthur, né? Arthur, qual é o seu problema? Você nunca me disse que você era o dono 99 Noites na Floresta? Daí você criou atualização para você de abelhas. Qual que é o dono desse jogo? Deve ganhar. Maia, vai adivinhar. Quer dizer, eu sei quem é que sabe, o Irineu. Pergunta, quem é Irineu? Tu não sabe nem eu. Tu não sabe nem eu. Tu não sabe. Ai. Eu tô todo estrangulado, véi. Sabe? Tu sabe por que eu falo que eu tô todo estrangulado? Que eu tô todo desajeitado, todo estrumiliquitos. Entendeu, Lios? Agora bota ali. Não bota o carvão ainda. Agora sim tu bota o carvão. E o resto das madeiras? Sim. Pum! Nós estamos muito pró. Pera. Oh! Não coloca esse resto de madeira. Se for convidar, caso que nós vamos sofrer, eu só vou evoluir. Legal, que dia legal. Olha meu amiguinho. Amagaga. Vou evoluir, João. Evoluiu o que? A fogueira? Não. O trumilique lipipo? Já consegui pele de lobo. Evoluir. Agora sim. Arthur, consegui pele de lobo. Só falta pra você. E pele de coelho. Só falta agora pra você. Negócio do custo está perto da nossa cara. Pense culto, não é? Pense culto. Pessoal, eu vou dizer o que deu na roleta pra você, Arthur. Você não sabe ler, né? A verdade. Tá. O que veio na roleta pra mim é pendure uma pintura na sua base, domine um lobo alfa e chila ele. E por fim era o que mesmo, né? Meu rei, vou morrer de fome. Arthur, come as comidas que estão aí. Eu comento, vou matar com ele. Por que você já tava morrendo de fome? Já encontrei o mapa da neve. Muito perigoso. Muito não é? tendeu, Lius. Pele de coelho. Já vou resgatar a criança. Pele de coelho. Eu tenho. Já vou resgatar. Consegui a pele de coelho pra você. Quer dizer, Eu tenho. pele de lobo pra você. É pele de lobo. Pra você também. Sim, já consegui. Tô aqui tô aqui pra salvar a criança. Tu acha o quê? Tu acha o quê, menor? Tu acha o quê? Tchum. Falta um, eu vou matar. Só falta um. Falta só umzinho. Não mapa das abelhas. Tem muito mel. Espera, mel? Dentro. Tem uma dúvida dessa abelha. Que eu quero uma abelha. Arthur, daí a gente vai lá. Vou pegar o mel. O que esse osso tá fazendo aqui? Deixa eu comer meu mel. Eu acho que eu matei uma abelha. Ela vai te querer te matar. Mano, muito legal o mapa dessa abelha. Isso é tudo colorido. E é bem pequenininho. Consegui uma pele de couro. Pele de couro de quê? Quer dizer, uma armadura de couro. Um negócio que eu queria te falar. A gente precisa pegar madeira pra fogueira, senão ela vai, ó. Agora? Sim, ela vai virar aquele gif. Não, maçaloca. Né? Ela vai virar aquele gif do bebê de pó. O bebê virando pó. Só coloquei dois. Agora vou explorar. Que é esse aqui. Não mexe, o bebê virando pó. Que é a fogueira. Então dele uns banana.
É que o lobo, eu matei ele continuou vindo na minha direção. Do nada ele sumiu. Ah, encontrei o mapa das abelhas. Tá literalmente... Legal, não é? Nem entrei nela, só tô vendo mesmo. Ela... Você não vai. Olé, lobo! Cafão? Melzinho. A minha gata deve ter... A minha gata tá aqui, sabia? Por causa que ela se chama Mel, deve estar aqui. É todo coloridinho, bonitinho. Ah, tem um cara ali. Por que eu não tô... Ah, mas a abelha ali. Uma abelha. Porque elas são gigantes. Deixa eu falar com essa menina. O cotista tá mal ruim de Mila. Mas dá pra botar ela no saco e depois jogar na fogueira. Carne com mel! Que nojo! Bom, Sim! Eu não sei, não deve ser bom, mas sério? Carne com mel! mel. Carne com mel! É mel salto. Que melzaldo? Que é melzaldo da tua cabeça, nenela Ai, papá. bola! O jogo não tá deixando ficar cafão. Brum. Arthur, não consigo. Fome, tô morrendo de fome, não sei porquê. Deve ser porque você é burro, porque... Ai, sai, lobo! Você sabe o problema é que você é muito explorador. Explorador. Só isso tem um bom lado. E muitos ruins lados. Muito bom, Chiletes. E muitos ruins lados. Muito bom. Muito ruim. Muito bom. Ruim. Muito bom. Muito ruim. Bom. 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 Ruim. Bom. Ruim. Bom. Ruim. Bom. Ruim. Bom. Ruim. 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 O cérebro tá me molestando. Esqueci de colocar o moto da criança. Sim. O cérebro tava me molestando. Tá! Tá! Toma. Vai se estrangular. Toma. Vai se estrangular. Acelerador de sol é uma bússola. Não fiz. Disse, eu piquei muito ferro. Amém. Criança, está na hora. Ela é vagabunda, nunca faz nada. Piu, morreu. Arthur, agora nós temos combustível. Por quê? Fazer amizade? Fazer amizade? Fazer amizade aqui. Em cima da cabeça dela. Fazer amizade. Sei lá. Não tem mais o moto dela. Tipo, gama dela. Arthur. Vou lá no círculo. Que enquanto que eu círculo ela, aparece o círculo. Por que a gente tem que ir lá? Será que a gente tem que pegar os brinquedos dela primeiro para depois? Algo está emergindo dos lagos. Ah, É o os sapo. sapos. O sapo colorido. O sapo fala. Por que tá pedindo pra gente ir aqui? Não tem nada dentro dos quartos. Eu tô só explorando. Tá De novo, qual é? Eu acabo de comer o negócio, fala. É o negócio da criança. Ok, enquanto isso eu tô pegando. Vou morrer. Enquanto Vou isso eu tô morrer. pegando Não carne. tô assando. Vou morrer. Não tem nada perto de mim. Tô pegando. Tô pegando carne, Arthur. Estou indo! E assim Tá comendo carne crua? Sim. Esse é o quê? Não precisava, Arthur. Eu já tô indo pra base botar da carne. Tô pegando a carne que você deixou pra trás, tá as crianças. Sim, sabe por que não tem bife? Porque eu peguei todos e botei aqui na base. Se tiver algum, deve ter sido erro meu. Agora eu vou fazer o... Vamos chamar essa carne com mel de melzado. Vou fazer um melzado. Tentar fazer, pelo menos. Melzado. Mazazazazazalu. Mas aqui não tinha filho dado cotista onde que eu estou? Sei lá. Eu sei que precisa de Mas mel você tem também. um saco bom? Como é que eu faço mel? Você tem saco bom? Não. Vou tá sem. Eu só tenho saco... Normal? Sim, tenho saco ruim. Ai, nhonho. Tô levando. Hum. Acabei de conseguir um baú. Tem...
Não tem muito mel aqui. Qual é, Choco? Choco quer me matar. E é sério. Tô pegando essas Ai, florzinhas. eu vou comer. Arthur. Cabe. Dá só aqui? Vai dar tudo. Arthur, eu tô botando flores. Tô botando flores dentro da colmeia para elas. Eu também quero. Só pegar as flores. Elas estão fazendo isso. O quê? Elas dão mel se eu botar flor pra elas. Aqui? Sim, dentro da colmeia. Tô pegando muita flor. Igual eu não coloquei. Onde que é a comer? Essas? Aham. Aqui, tô botando aqui. Parece que a gente tá atacando. Suco pela muito, que eu não me engano. A comida. Será que eu tô medicar? Abelha. Caso que eu quero. Botei muito mais flores. Não, eu tô botando flores. Eu estou hipnotizado por elas. Porque isso é muito bacana. Não tem problema. Será que eu tenho multiplicar as abelhas? Ah, tem um mel. Será que dá pra fazer o mel usado? Será? Arthur, você precisa pegar. Tem como influir as colmeias. Ah! Mix, mix, mix. Uau! Você está até tudo certo? Não, era um lobo. Tinodis fez amizade, você precisa mantê-lo alimentado. Alimento pobre aí. Alimento pobre. Esse mendigo. Também já vai evoluir. Yupi! Ele precisa de muita comida, Arthur. Ah! Seu maldito! Quem fez? Lobo! Volta, João. Eu preciso de comida. Ih, Muita comida. vem aqui. Obrigado. Obrigado. Sabe o que eu preciso? Ah! Desculpa, eu precisei comer tudo. Vai ficar com comida cheia. Já tá ficando boa a nossa base. O que você fez? Ah, prateleiras, bililires, bum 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 O que a bum. criança quer? Só uma perguntinha. O que a criança quer? Ela quer Até chouriço. o líder da criança. Ela quer Irineu. Tu não sabe nem eu. Posso parar de falar isso? Ah, fala sério. Tá hipnotizado pelo Irineu. Se eu posso o líder da criança. Eu conheço o... E é fácil de achar os itens da criança. Eu acho tunata. Você também tá achando os itens da criança tunata? Não, nem tô preocupado com isso. Tunata nem tá. Eu nem aqui tô dentro. preocupado com isso. Eu só tô querendo... Turururu, turururu, turururu. Mas hoje que não fosse atacado? É... Infelizmente. Fala. Não é. Oi, lobinho alfa! Então, Oh, matou uma roda. Não vai ter lobo alfa ali. Tem lobo alfa aí, onde você tá indo? eu tô indo mesmo para onde que tem um lobo alto. Tô indo no lugar onde que tem um baú. É, pra aí onde eu tava indo. Espera só. Ok. Arthur pegou no chão de novo. Peguei, Feito com o corpo de ferro. Um Você tá corpo de ferro. Você tá pelando protetor agora. Se uma pessoa vir nos comentários dizer que eu não tô fraco, ela tá tipo assim, lelé da cuca. Você acha isso? Só ele tá tendo duas armaduras na sua frente. A pessoa tá... Pera, tem duas armaduras em mim? Tem? O quê? Tem duas armaduras em mim? Não. À frente dessas armaduras que você tá usando agora. Uma lança. Sumiu a lança. Ah, não, Choco.
Ah, não, Arthur, desculpa. É por causa que um lobo alfa tava vindo pra mim todo duro, assim, ó. Nem parecia que ele tinha articulação. E a lança e o negócio do nada. Ei, E a lança e a lança. Ah, Ela gente- sumiu na minha frente. A gente na vai ser minha cara. atacado, tá? A gente vai ser atacado agora. Agora? Ei, Não posso. Eu também. Só cuidar, tá? Ah, Arthur vem também, né? Posso, tô em frente do hospital. E agora eu tenho 5 medkits. Agora volta. Não tá não. Volta! Você quer me deixar sozinho, né? Ah, o lobo alfa. Tô petit. Agora Para. Colmeia gigante? tem como influir comer, você não sabia? É Ah, tanto flores. eu sei que tinha, só que... Ah, não sei como. Ai, tô com fome. Já tô começando a ficar com fome. Lá. Da vida real? Você é fuzil? Não, eu estou indo pra base. Ah, agora eu não posso. O quê? Porque eu tô parado. O quê? Porque eu estou parado fazendo nada. Só- Daí eu não posso. E né, eu não vou fazer nada nem deu. Sumiu a minha... Como que fala? Minha lança. Sumiu a minha lança. Ei, what is this? Ai, tô vômito. Assim o jogo fala, você tem a lança. Lança sumiu, tá aparecendo a lança sumiu no hospital. Acabou de spawnar uma lança e eu não consigo. Por quê? Ui. Sexta. Como que eu consigo? Pé. Oh! Não foi. Arthur, vou fazer cesta com um cultista. Tu quer ver? Não, Olha aqui. nem tô vendo. Oh! Eu fiz cesta. Não, é sério, agora olha. Ó, olha aqui. Oh! Fiz cesta. E eu preciso de um pé de coelho, ó. Por favor. Por que você tinha? Não tinha, não. Agora você vai dizer que eu tô mentindo. Não tinha nenhum pé de coelho. Eu acabei de trocar minha pele de novo. E eu preciso de uma pele de coelho. Você pode me ajudar? Conseguir? Eu fui tomar dano com ele quando a gente foi escola, tá? Ok. Por que não vem nenhum pra mim? Tô com uma sorte. Deixa eu ver, só tentei acabou. Que isso? Parece que o aqui quebrou um galho. Mas eu nem fiz nada. Nem quebrei uma árvore. Será que uma árvore caiu do... Esse coelho vai morrer ou não? Ah, finalmente. Ele tava se protegendo embaixo da flor. Falando em flor, não pode botar em flor. Brrr, cadê vocês? Galinhas! Preciso de uma pele de coelho. Por que essa... Por que demora tanto? Ah, finalmente. Consegui o pé de coelho. Tô explorando, consegui tirar Mano, do seu Tibet Kit. Agora, tu nem precisa mais da classe do médico. Você quer ter esse Tibet Kit, Suão? Sim, pode ser. Tu tá com 6 medikits, certo, né? Sim. Daqui a pouco a gente vai evoluir. Daqui a pouco a gente pode evoluir. Ah, eu tô com fome. Pega comida também. Arthur, eu vou morrer. Eu posso tomar um lance também? O que é isso? Então pega a comida É também. uma colmeia enorme! Tá. Tem uma colmeia gigante! Eu peguei uma lança pra mim. Tem uma colmeia gigante! Eu não posso agora. Deixa eu ficar ocupado. Tchim, tchim. Ah, tem o cara aqui. O cavalo dele tá me levando, Arthur.
Eu? Quanto que você... Como que fala? Cadê essas folhas chefes? Arthur, eu tô sendo levado pra móveis. Tô com fome. Oxi! Meia-noite. Ai, vem, lobo! Você tá comendo todas as carnes? Não tem, eu acho que é algumas carnes. Ok, então pega, a favor. Não vou morrer. Não dá. Arthur, é só você pegar. Eu também tô mal. Eu tô doce. Você não voltou pra base ainda? Ainda não. Tô picando flores. Arthur, você... O lobo tava indo pro além. O lobo, ele me viu e do nada, em vez dele me matar, ele foi pro além. Mano, a polícia acabou de puxar e eu... Ué. Eu liguei pra ela. Porque você tá com fome. Não dá, eu preciso de comida mais do que ela. Eu também. Eu quero com o sinal vermelho. Ah, Arthur, você não pegou comida pra mim, também não pegou comida pra você. Então pode pegar Enquanto comida. que eu tava aqui, sozinho, você estava falando... Lá pra lá que você tava falando. Ah, você também fez a mesma coisa. Eu também. Eu sei que eu fiz a mesma coisa. Mas você fez 2 vezes. Puta, pra picar tá feito sapo. Eu não tenho comida. Mijei no lago. Tá me olhando? Pegou alguma coisa na minha cara? Tô picando tudo que é, meu. Sei, foi. Fogueira. Meu Deus. Arthur bugou. Você pegou a minha carne. Ah, fazer o quê, né? Desculpa. Vai aumentar? Mas eu não tô com ela. Eu comi. Ah. Então você tá com o saco. Porque eu tô com saco. Eu não posso mais ficar com saco. Eu não tô com ela, tá? Pode olhar aqui, ó. Olha. Não tem nada. Brain. Você tá com comida pra mim? Sim, só vou pegar essas madeiras aqui e botar. Piloto a... Brain. Ok, só fazer. É difícil de colocar essas proteções. Pronto, vê esse negócio aqui que pode. Arthur, quer fazer um evento? Real? Sim. Eu tô com a peça feminina. Você quer evento do Alien? Então, tipo, será que? Sim, consigo. Você quer ou não? Alien, Halloween ou Meteoro? Meteoro. Qual que você quer? Ah, do Alien. Ok. Também foi mal pra mim. É por causa que ela vai ajudar na fogueira, ok? Tu quer? Tá. Pra ajudar a fogueira? Também Usei. Pegou a oferta alienígena. Será que vai vir algum alien? Tem um combustível alienígena. Eu botei, ok? Suplicado adicionou a oferta alienígena à fogueira. Oferta alienígena. Agora eu vou tentar pegar madeira, ok? Ai, tô com um tiquinho de vida. Vai ver que a filha morreu. Você tomar medkit. Você não me deu medkit. Foi só você ver onde eu estou? Ai, ela é meu raio. Então já ficar aqui perto então já vem pra base, né? Tô louco. Isso não é hora. Olha assim. Tá chovendo, Arthur, e você pensa nisso? Ponto! Um raio caiu em cima da minha cabeça! Eu disse que não era hora disso. Eu disse que um raio caiu em cima da minha cabeça. Eu sei, mas daí eu disse que não era hora de domesticar. Acabar de me salvar? Ah, Arthur, não vai ficar me apressando. Eu tô só falando. Você sempre faz isso. Vai Vai me salvar, me salvar. Tô na hora. Não é bom ficar toda vez falado.
Também não é bom ficar... Você gostaria que eu morresse se eu ficasse toda hora nos seus ouvidos? Vai me salvar, vai me salvar, vem me salvar, vem me salvar. Porque você sabe, foi sem querer, por causa do nada caiu um raio de cima da minha cabeça. Não importa se você queira ou não. A criança tá com muita fome, ela vai morrer. A criança ela vai morrer, Arthur. Eu não sei o que eu faço. Não posso fazer nada. Eu sei. Eu sei que amanhã eu vou te salvar. Quer dizer, eu vou tentar, porque você sempre vai lá no outro lado do mundo, depois eu preciso te salvar. Nós ainda nem exploramos o resto, nós só estamos com o nível da fogueira que nós E estamos. Eu sei, você só tá querendo explorar. Ah, eu comi as carnes sem querer. Botei memória de minhoca. É só o que acontece que a criança. Ela morre. Provavelmente. Ela vai morrer e a gente nunca mais vai ver a criança. E tá tudo bugado. Tem até o lobo perseguido. A criança vai morrer, Arthur. Eu acho. Olha, oferta alien. Olha essa criança. Arthur, tá vindo aliens. A gente só vai até cair em cima e encostou o alien na minha cabeça. Só faltava isso. Só faltava isso. É. Pronto, agora eu tô indo te salvar. É. Eu acho que esse louco que eu tava querendo totalmente ficar não vai te matar. Quer subir no olho que eu tava dando tanta comida pra ele? Ai, que tal a Titi em cima da cabeça? Vou ter que matar ele, ok? Tá. Eu acho que eu tomar mais carne que o normal. Eu vou a culpa, tá? Ok. É, Cavalinga! Você fez eu voar. com esse lobo, pititou também a carne. Vou tentar também ficar mais um. Só que dessa vez não vai chover como antes. Por que o lago tá radioativo? Porque essas coisas. Você pode me explicar, senhor sapo? Dever Apt. Tu vai ficar assim? É, vai, menor! Vai! Morreu. Pronto, faltou me esticar. Cadê minha falta? Eu vou tirar um print ali da parte. Eu vou tirar um print aqui da parte. Porque da parte dos negócios aqui. Porque para mim fazer a thumbnail do vídeo. No final do vídeo vamos bater em uma. No final do vídeo vamos bater em uma abelha. Pra ver o que acontece. Tá. Só pra alertar os burrinhos que batem nela sem querer. O que acontece? Será que a gente bate agora? Não sei. Vou lá no negócio das abelhas. Eu sei que tem uma colmeia enorme. Ah, eu acho que eu sei dela. Isso, faz. Essa daqui, né? É. Ah, eu vi antes de você. Faz muito tempo que eu só vi. Faz mais tempo que eu já vi ela. Quantas vezes que você só viu ela? Ah, uns 3 dias atrás. O meu, acho que o segundo, o terceiro dia eu passei. Aê, você não viu no terceiro dia? Pera, terceiro dia? Nós nem levamos o nível. É, eu acho que eu vi há uns... Ah, sei lá quanto tempo faz, eu sei que vi... O que é isso? Sou lobo cagadinho. Tu não gosta das abelhas? A colmeia. Matistis. Aí, tô vômito. Blum. Ah, tá com fome. E só ficou à noite. Como perfeito de bizarrice, cagadice.
Se eu correr, também tem um medkit. Caso você for pra insetos. Polonizei. Essa ela vai morrer? Pera, onde que você está? Nessa abelha aqui perto. Ó, tô no nível 3. Ô, fala sério. Eu vou polinizar também. Vou polinizar só essa. Sim, porque daí a gente consegue bastante nível. Daí a gente pode entrar dentro dessa colmeia gigante, eu acho. A gente precisa disso. Evoluir. Bem legal. Pera. Eu De polinizo. repente eu dou outro nível. O evento de polinização. O que que houve? O lobo alfa. Arthur. Você vai ter Eu polonizei. Eu polonizei, Arthur. Eu polonizei. Fui eu que comecei o evento. Eu comecei o evento. Eu consegui polonizar tudo. Como que polinizou? Ali, aqui, ó. Eu atingi o nível e daí eu polonizei. Também tô com fome. Quer ter comida? Olha, 2 lobos. Quer ter comida? Não. Pô, será que... Tá tendo Olha, o Mano, a nossa fogueira tá pra cervo. espalhar pra cá. Pera, eu tô aqui nesse lugar seguro. Vou pegar esse baú aqui. Consegui o diamante. Tu tem machado bom? Não tem. Ok, tô aqui pra você. Eu tô aqui, ok? Posso jogar eu posso jogar aqui? Vou trazer pra você. Se você quiser, eu posso jogar aí embaixo. O quê? Ué, se você tiver aqui, você tá aqui? Eu só tenho um machado bom. Só não o machado melhor de todos. Não, não tem. Então vou deixar ele cair mesmo, se você já tem. Por que você tinha dito não? Eu tinha dito que não, que você não tinha. Também nós vimos no vídeo. Não é? Você tinha dito que não tinha, agora eu tô dizendo que tinha. Você quer que eu deixe um replay? Tem 5 batendo nas abelhas. Eu só distei sem querer. A fogueira está quase extinta. Eu estou por favor de mel. João, caiu raio da minha O cabeça. fogo apagou. João, O fogo apagou. eu tava assistindo uma abelha. Se que O eu fo- tenho um tapo em uma abelha. O e era fogo só um papo de apagou, mel, papo de sabia? mel, meu. Eu fiz. Pera. Eu fiz Ah, eu isso. tenho 2 bandagens. Não consigo te reviver, Arthur. Eu vou morrer, tá? Vou morrer. Não vai morrer, não. Toma, já vou te reviver. Aê! Agora, Papo de mel, eu tô com fome. Pega a comida e a gente... Isso é comida! Papo de mel! Ok, a gente vai ter que morar no alto, tá? Deixa! Aqui, João! Aqui, ó! A gente vai ter que morar aí. Nossa casa nova é bem legal. Tem um montão de abelhas. E você pode me dar o favor de mel, por favor? Eu tô morrendo de fome. Tá, vamos como? Come, obrigada. Comi. De nada. Como é que a gente vai viver aqui? É o seguinte, diamante. Ai, como é que a gente vai sobreviver? Vamos, João, não desiste. Seja forte. Ok. Desça e vem ajudar as abelhas e pegue comida. Eu vou pegar as comidas, tá, João? Ok. Só como que não vamos quitá-las? Cadê meu lobo? A gente vai ter que viver só de favo de mel. Cadê meu lobo? Ah, não, não é possível. Não, Seu lobo... não, Não. não. Ele morreu? Ah, não, Arthur, não me diz isso. O lobo morreu, eu acho, porque ele sempre spawna perto de mim. Não, ela está se aproximando. A gente vai ter que viver só de favo de mel, ok? E tem medkit aqui perto. Você não fosse atacado. Sobe mega rápido, porque se você não fosse atacados. João, você consegue subir? Ele sumiu. Ele sumiu, ok? Ele estava bem ali, ele sumiu. Ah, porque... Você tem lanterna? Tô aqui, ele tá vindo. Mas o que agora sim. Eu tô com fome. Como que a gente vai comer?
Calma, Sulifi, foca atente. Agora eu vou comer isso daqui. Ok, eu vou morrer. Calma, eu tenho um medkit. Eu vou morrer, ok, Arthur, tá? Não morre, Isso não vai- morre, não morre. Daí você vai precisar me reviver. Não, vamos esperar o tempo até. Eu vou ficar aqui no tapete, ok? Vou ficar aqui no tapete. Na próxima eu tô com pouca vida. A gente vai ter que sobreviver só de favo de mel. Será que eu consigo tirar uma abelha daqui? Ai, tem 2 vindo! Você vai morrer! Nossa, a gente vai ter que matar de distância. De alguma forma. Tem um lobo alfa nos rodeando. Calma, nós estamos lá fora, nós corremos, assim nós fazemos o piu-piu. Só que a gente tá com fome. Plano, a gente vai ter que subir em cima da colmeia. E depois... O Zevo! Só sobe! Sobe! O Zevo! Ele tava vindo? Eu tô vi com os passos fome. dele. Eu vou morrer. Eu vou morrer. Come, mais uma carne. Mas a cura é minha vida. Só custa, tem como... E alguns cultistas ainda vivos perto do seu fogo. Que fogo! Que fogo! É, que foco. A gente vai viver infinitamente aqui. Arthur, tem certeza que não... As abelhas, Arthur. As É só você abelhas. não atirar, tem coelhos aqui perto e lobos. As abelhas ainda estão aqui. Elas vão me matar. Arthur. Corre! Acho que elas estão presas. Elas estão presas. A gente pode matar elas. Acho que tu faz fofo de mel. Dropou. Elas ainda Ai, bem- nha, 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 nha. Dois. Dropou. Tá. Um pra você e um pra mim. Fita! Recupera. Graças a Tesla. Não esquece de matar os coelhos aqui perto. Eu tirei uma abelha. Toma. Ah, dessa vez você dropou um morcel. Pá, será que não conseguiu uma conquista caso que nós matar uma abelha? Ai, tá vindo 2 pra cima de mim. Ih, lobo alfa! Toma, você vai ser meu Ai, profissional. Arthur, eu vou morrer. Eu vou morrer. Calma. Eu vou morrer por Conseguiu uma abelha. Não, fica perto. Fica perto, tá com meio. Eu consegui um favo de mel. Ótimo. Isso é bom. Ok. Tô destruindo lobos e abelhas ao mesmo tempo. Papo de Ok. mel. Pera, papo de mel eu vou comer porque eu já tô com fome. Ok, tem uma abelha aqui. Tem uma abelha presa. Tem uma abelha presa aqui. Só que às vezes ela não Pega dropa. a carne. Ok, peguei a carne. Não esqueci das frutinhas. Sim, as frutinhas são essenciais. Antidoção de coisas de caça de... Eu tô com Ai, vai fome. improvisar. Vou precisar matar. Reset o meu saco de carne. Ok. Eu peguei uma bandagem. Tô pegando os bandagens, ok? Ótimo, pode ser são boas. Tá matando as abelhas? Sim. Ui, fugiu. Cadê a nossa base? Ah, tá. Ah, eu tô com Tá. fome. E também tô com pouca fita. Vamos subir. Ok, um coelho. Matamos. Tá, não esquece de picar a comida dele. Eu tenho muita carne. Meu saco já tá cheio de carne. Ok, eu ainda não estou. Você pode se decepcionar um pouco comigo. Mas eu tô com carne, pelo menos, aqui, ó. Eu peguei bastante. Eu peguei só com 4 carnes. Cadê um papo de mel para completar? precisa de alguma fonte de fogo. Como é que a gente vai sobreviver desse jeito? Não vou conseguir. Não Ainda tenho... Quantos metros que nós temos? 3. Ótimo, tá servindo. Até lá eu acho que nós só conseguimos sobreviver 4 dias. Ok. Só a umidade já tá bastante. Arthur. Sobe! Consegui matar uma abelha de longe. Matei uma abelha bem de longe.
ele me matou. Arthur, tu morreu. Não. Eu subi em cima do telhado. Por que isso? Não sei, o lobo pulou, pulei em cima dele. Sossô, você acha que eu trouxe muito medkit, você não tem nem ideia. O lobo tá aqui. Começou a chover. Mas eu tô com fome. Deixa aqui. O lobo tá aqui, Tu matou ele. Não, os lobos caíram. Ok. Só que o problema é que eu posso cair também, Arthur. Quer te arriscar? Não quer espilar? Arthur, eu quero esperar. Não é possível. A noite tá quase indo embora. Até lá eu acho que só vai... do dia. Arthur. Por que você tentou? Não era pra você fazer isso. Vem rápido. Cadê o seu medkit? Ah, tá. Arthur, por que você tentou? O raio caiu. Pessoal, esse vai ser o vídeo. Espero que vocês tenham gostado.